Fala galera, tudo jóia? Galera, um tempo atrás eu postei um vídeo para vocês aí mostrando para vocês uma lavagem de alto rendimento de engorda para porco. Aí ela era usado o feijão calpi nela, e a única vantagem nela é que ela estragava muito rápido. Você tinha que fazer uma quantidade certa para os seus porcos, para tratar deles no máximo até 2 dias, senão já estragava. Dessa vez eu venho mostrar para vocês aqui um modo de fazer uma lavagem mais barata, quase no mesmo preço na verdade, e que não estraga fácil. Que é o quê? É com milho. Não sei se dá para vocês verem aí. É com milho triturado. Aí você põe duas latas dessa de tinta, ó. Duas latas dessa de tinta cheia de milho triturado aí dentro, num latão desse, onde a gente mete fogo aí, num latão desse aqui. Coloca até a metade dele de água e deixa o pau torar aí, ó, metendo fogo, mexendo sempre para ele não grudar, né? Para ficar bem pastoso e não grudar muito no fundo, não queimar muito. Deixa no fogo médio baixo e boa, e vai deixando. Feito isso, ele vai ficar dessa forma aí, ó. Uma pasta de milho. E você vai fazer o quê? Você vai pegar um balde vazio desse aí, ó. Coloca até a metade dele dessa lavagem ali. E se você tiver a oportunidade de usar soro de leite, bom demais, vai ser muito bom. Caso você não tenha o soro de leite, você pode usar água com um pouco de sal mineral. Num balde desse aí você vai usar o quê? Umas 5 colheres, umas 5, 6 colheres de sal com água e aquele material ali, certo? Então, e dá uma engorda gigantesca. Eu vou mostrar para vocês. Acompanhe os vídeos que vocês vão ver. Eu vou mostrando os porcos para vocês. Moço, é bacana demais. O trem come demais, demais da conta mesmo. E engorda demais, certo? Eu voltei a trabalhar aqui na fazenda do meu ex-patrão. Fazenda muito bem estruturada. Uma chácara, na verdade, tem 60 hectares. E muito bem estruturada, tem bastante criação, bastante bicho. É bacana demais. Eu quero estar postando bastante vídeos para vocês novamente. Vamos ver se dá certo. Eu vou filmar os porcos ali agora para vocês. Aí vai ficar para o próximo vídeo. Esse vídeo aqui eu vou finalizar aqui. E no próximo vocês já visualizam os porcos aí que eu vou postar para vocês, certo? Então é isso aí, galera. Você gostou aí da dica? Curta o vídeo, se inscreva no canal. Se inscreva, ative o sininho para você receber novos vídeos, né? Que é bem bacana também você sempre estar recebendo nossos vídeos. Curta esse vídeo aqui. E é isso aí, certo? Falou e até mais.